que agora, Vilha? O que você vai preparar agora? O Pandoro. Então joga tudo lá. Esse veio chocolatinho, não veio açúcar, né? Joga tudo. Pode jogar. De qualquer jeito, que depois tem que chacoalhar. Deixa eu ajudar. E agora? Agora fecha ele. Dá um giro aí. E gira ele bem. E agora? Agora chacoalha. Senão ele quebra. Gira, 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 gira. Tô batendo ele, amor. Pega no ar. Assim o saco. Tá bom, já, né, filha? Será que pegou em tudo? Acho que sim, né? Pegamos uma tesoura. Ela pegou em tudo? Pegou? Pensa na parte de cima dele, pegou. Pegou, não? Não pega na parte de cima dele. Uau! Uau. Você acha que você ia jogar por cima e ia ficar assim? Lindo, né, filha? Uma coisa aqui em cima. Gostou? Estamos segurando essas crianças para não comer, para mostrar para vocês. Mas não tem como, vamos mostrando e eles também vão comendo. Vai lá, Calé, vem. Senta aqui, vem. É, cuidado. Vamos lá, gente. Ó. Uou! Vamos lá. Ó, gente. Nossa mesa preparada, né, amor? Muito filho, carinho. Filho, pega ali pra comer. Vai, pega ali o que você quer comer. Você passa no chocolate. Aqui, é, mas pega esse aqui. Qual que você quer comer? Esse ou esse aqui? Tem palitinha no meio, tá? Pega um bonequinho de neve desse. Uau! Olha aqui os bonequinhos de neve. Você gostou, filha? Quer comer o bonequinho de neve? Come, tira as folhinhas, não, tira. Tem... Olha aqui. Tira as folhinhas pra Papai comer. Papai Noel. Mas Papai Noel. Mas parece um urso. Papai Noel parece um urso. Pessoal, esse Natal a gente fez sim petiscos, né, amor? É. Pra ficar mais sim, mais rápido e ligeiro. A gente fez o salame picante, você coloca ali no queijinho, ó. Ó. Ai, meu Deus do céu. Pronto. Tem que pegar outro salame pras crianças que não é picante. O Papai Noel. Esse Papai Noel de salame com massa folhada. Que parece. No fundo de queijo. A gente tem também. Maravilhoso. Isso aqui deve ser muito bom fazer isso aqui também, né, amor? Ah, vai cair lá dentro. Gente, olha esses coisinhos de Natal aqui, ó. Anjinho, floco de neve. Eu que de Natal, fiz! De salame dentro com queijo. A botinha. De salsicha. Bota? Com queijo ou sem queijo? Tá gostoso, Caléo? Deixa eu ver. Uau, você gostou? Do bonequinho de neve? Gostoso? Olha a Laura. Mãe, olha a Laura. Uau, cuidado. Valeu. Tá com queijo? Sim. Então gente, come, come, que aí, não vai aí cair. A gente fez um especialzinho aqui, né, amor? Come, come.
Porque esse aqui é pra depois, né, amor? Põe a mãozinha embaixo. Amor, esse aqui é pra depois, nós vamos mostrar pra vocês aí, depois só vai ter no store, né? Nós vamos fazer o jogo de tabuleiro hoje com a minha mulher. Muito pega bom. Esse aqui, Calé, ó. Você quer passar no chocolatinho? Vem comer queijinho primeiro aqui, não quer? Até parece, né? Marshmallow. Passa. Passa? Passa no chocolate, você não quer? Ele não gosta, você já viu? Ele não gosta de coisa melenta? Come. Adoro recheado, depois eu vou cortar ele pra vocês verem. Passa no chocolate o marshmallow pra comer? Eu também quero marshmallow. Passa no chocolate. Não. Não quer passar? Isso. Come agora. Come. Bom, filha. Morde. Come, não tem importância. Come, come lá. Lambe? Morde, morde. Ai, que gostoso. Natal aqui, gente. De couve-flor. Haha, né, amor? Esse paninho tá fazendo regime. É, aham, pra molhar no queijo. Eu só quero comer queijo. É, pra molhar no queijo. Criança, gente, ó, suquinho de laranja. Suquinho. E pra nós, suco verde, né, amor? Suco verde. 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 Suco verde? Suco verde, amor. Olha o suco verde, ó. Saudável. É pra retenção de líquido, né? Esse aqui é pra dar retenção de líquido, né? Não é pra tirar. Filha, qual que é o significado do Natal? O dia que Jesus nasceu. Isso. É isso aí, gente. A gente não fala Natal, Caléo. A gente não pode esquecer, né, que é uma data comemorativa, né? Em especial, o nascimento de Jesus, né, amor? Isso aí. Uma coisa muito especial, nós não podemos esquecer que isso... Não é só Papai Noel, né? Diante de tudo, né? Que é feito. Que é feito com Papai Noel, mas a gente sabe que é o nascimento de uma pessoa muito especial e que trouxe para nós aí um conhecimento e um direcionamento diante de nossa vida. Isso é muito especial, né, filha? A gente não pode deixar a fantasia morrer, né? Não, deixar a fantasia morrer, mas também não deixar. Não deixar o significado se perder, né? Se perder, né? E a gente sabe que Natal é família, Natal é isso que a gente tá fazendo, é junto aqui com a nossa família, comemorando, né, amor? Isso. Todo mundo junto. Nós não conseguimos passar o Natal com a nossa família no Brasil, a gente queria muito, né? A gente já tava tinha vendo até a passagem comprar, já comprada, sim, já tudo certo, mas não conseguimos ir porque esse coronavírus de cá, de lá, negócio de serviço acabou atrapalhando um pouco, mas que... Vai ficar pro próximo ano. Vai ficar pro próximo ano. Se Deus quiser, né? Junto, né, amor? Se Deus quiser. Deus quiser, ou eles estão aqui, ou eles estão lá. Isso mais? É maravilhoso. Mais suco? Uau! Quanto salame você já comeu? Tá legal, filho? Tá gostoso? Tá gostoso? Tá gostoso, filha? Vamos lá, então? Não, deixa aqui esse queijo aí. Basta. Pandoro. Pandoro. Ele chama Pandoro. Não é Pandora, filho? Pandoro. Ei! Vou pegar o marshmallow. Posso pegar o marshmallow? Olha, filha, vou comer. Ei! Desce. Desce. Ei! Ei! Isso é bom. Recheado, hein? Ó. Bem recheado. Bom, bem recheado. É que ele tem recheio... Branco. Ele tem recheio branco e preto, ó. Aqui, ele não dá pra ver. Aqui, vem. Bem recheado. Ó, aqui e aí, ele tem um recheio branco, ó, um creme branco. Não, come lá, Guilherme. E o creme preto, ele é bem recheado esse, hein?